Thank you.
Azul 278, pousou às 14 horas e 28 minutos.
Azul 2788, livrou a ficha de pouso às 14 horas e 30 minutos. Ó, da vida aí. Vou ou não vou? Ah, não? Ótimo. Vende o que aí, seu otário? Que difícil de fazer assim, tá onde? Ah!
área do seu corpo. Agora, assim me limpa aí, mano. Não vai pagar. E aí, o que é? Não, tem que ir lá, tem que ver em pé o negócio. Cinco, otário. Tem essa porcaria aí? Ou cinco desse caduco ali embaixo? Tem um caduco mandador. Nossa, tem cinco lá embaixo. Tira aí. E aí, a gente tá pilhado. O que falta? E vira. Xê, tem muito caruco não, filho. Dá licença, meu filho. Eu vou passar até você com essa gordura que você tem aí. Ei, porra, nenhuma. Pega uma cadeira. Sente lá, se ele ficar falando, marcando música, não tem nem ousadia. Viu? E você já vai vir, vai falar uns três pastoral dessa por aí. Aí é um. Fala, Fim. Fala, Fim. Aí,
Tá doido, meu filho, você seria juiz, pode ser.
Azul 279, fora do solo às 15 horas e 6 minutos.